dica da fábrica dos óculos não é uma só, são várias, gente. Muitas novidades que chegaram aqui na fábrica dos óculos, sem falar nos nossos espelhados maravilhosos, que são um mais lindo do que o outro, eles têm várias cores, vários formatos, vários estilos. Eu amo esse aqui, né? Eu tenho dois desse, um de cada cor, porque eu acho ele assim, ó, um espetáculo, acho ele muito chique. Esse óculos tem um preço muito especial de R$240, olhem só, R$240. E ele é lindo e com toda a qualidade, claro, aqui da fábrica dos óculos. Bom, como esse de 240, tem muitos outros. A fábrica dos óculos trabalha com as melhores marcas que existem, como Caroline Herrera, Givenchy, Gucci e muitas outras marcas. Prada, Marc Jacobs. Mas uma peça que não pode faltar no nosso... Na nossa lista de óculos é essa aqui, gente. Eu sou apaixonada por esse óculos. Por quê? Porque são 6 em 1. Ó. Então nós temos o azul, ele tem um ímã, o branco, o vermelho, o laranja e o de sol. Tem coisa melhor pra praia do que a gente poder usar um óculos de sol de grau sem precisar fazer o grau especial naquele, no óculos solar, e tu poder, ó, só tirar, são 3 em 1 por R$360. E ele não tem só nesse formato, não. Ele tem um formato mais gatinho, um formato mais arredondado, ele tem vários formatos, e daí, claro, a gente vai experimentar e ver qual é que fica melhor com o formato do rosto. Aqui a gente tem toda a orientação do pessoal, somente R$360. Bom, outra novidade que eu quero mostrar para vocês são essas duas bandejas, aonde a gente encontra Prada, Carmin, encontra marcas assim espetaculares, e eu vou provar alguns para vocês verem como eles são lindos. Tem também Cavalli, são óculos chiques, super alinhados, a maioria deles em acetato. Olhem esse aqui, gente, esse aqui é um Cavalli, olhem o que é esse óculos, é um luxo, não é? Então, acho que o óculos, ele, acho não, tenho certeza, ele hoje é um acessório de moda. Olhem esse nude perolado também da Cavalli, que é um óculos muito bonito. Ele é um acessório de moda, ele ajuda a compor a nossa produção. Claro, ele tem que ser especial, ele tem que ser um óculos bacana e a gente tem que usar, ó, com bastante orgulho. Eu quero mostrar para vocês este aqui, que eu achei também muito bonito, que ele é todo, esse acetato é todo colorido. Então, como esse, tem muitos outros. Olhem este aqui pra gente finalizar, que ele é todo gateado. Esse é um óculos da Carmin, também super chique. Lembrando que a Fábrica dos Óculos é uma loja para consumidor final. Eles têm laboratório próprio, ou seja, fabricam as lentes de grau. E a Fábrica dos Óculos se compromete em ter o melhor preço com as melhores marcas e algumas exclusividades, como a lente de grau para óculos de mergulho e também aquele óculos para maquiagem. E aqui na Fábrica dos Óculos nós saímos muito seguros, porque a gente conta com a consultoria do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica, já há mais de 30 anos aqui no mercado do Rio Grande do Sul. A Fábrica dos Óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant.